Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês sejam super bem. Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Eu lembrei que agora, né, que eu estou maquiada, estava gravando um vídeo para vocês, eu lembrei que eu gravei esse vídeo, mas eu não fiz a introdução e também não fiz a finalização desse vídeo, então estou aqui para fazer a introdução, tá, gente? Fizemos algumas compras no mercado, não gravei tudo lá no mercado, por quê? Porque eu estava com enxaqueca. Aquela enxaqueca que assim, tipo, a gente não funciona direito. Aí eu não consegui gravar direito para vocês lá no mercado, mas eu gravei para vocês mostrando tudo o que compramos em casa, tá? Bora acompanhar esse vídeo? Bora! Mas isso depois da vinheta. Estamos aqui no mercado. A Alice trouxe a boneca dela. Né, Alice? Cabelinho. E a Alice já pegou um Del Valle Capo. Tá. Deixa eu ver o preço. Ela gosta desse. É R$2,69. Ó. Pegou três salgadinhos fofura e um. Deixa a mamãe mostrar um chips. Esse daqui é do grande. Pequeno. Pequeno. Alice acabou de pegar um chips desse daqui. Ela tinha pego desse daqui, ó. Só que daí eu peguei um menorzinho. Aí, ó, caiu. Tá R$1,89. Não. Alice, ai meu Deus, e pegou três salgadinhos desse daqui, tá R$2,29. 4 quilos de linguiça, essa daqui é a linguiça na brasa. Todas são na brasa, Marcelo? Todas são na brasa. Marcelo nem viu perguntando. Ai, ai. A na brasa tá R$18,97 quilo. Aí esse daqui deu R$20,79. Esse outro aqui deu R$21,63. Esse aqui R$20,11. Esse outro R$19,08. Enquanto o Marcelo tá pedindo mais carnes lá, eu vou pegar um pacote de papel higiênico. Esse daqui, ó, o Super Pel. Ele tá custando R$13,97. Ele é de 30 centímetros e vem 12, tá? Aí vou levar um. Detergente Limpol tá R$1,97. Eu vou pegar três logo. Vou pegar um de coco, um de maçã e um de limão. Mudei de ideia, não vou levar o de limão, vou levar esse clear aqui embaixo. Tá aqui, olha. Sempre vou comprar e sempre encontro um ou não encontro. Esse daqui. Ele sempre tá na promoção. Tá R$3,97. Eu vou pegar dois logo. Que é melhor. E daí já dura. Não gravei pra vocês direito lá no mercado. Por quê? Porque, gente, eu não tô bem. Tô com enxaqueca o dia todo por causa do sol. Aí eu vou mostrar aqui as coisas que trouxemos, mas mandamos entregar também, tá? As outras coisas. Aí trouxemos as misturas e também o filão. O pão, eu pedi 8 pão. Saiu R$7,32. O preço da linguiça... A imagem do meu celular tá bem ruim, porque tá lotado de vídeo, gente. Tá horrível. Eu tenho que limpar ele, né? Diminuir o espaço. Enfim, limpar o espaço. O preço da linguiça, eu já mostrei pra vocês lá. Aí pegamos 1 quilo de salsicha. E esse 1 quilo de salsicha saiu R$12,88. E o quilo tá R$9,97. Colchão mole. É o Marcelo que pediu lá? Então ele pediu 4 quilos de colchão mole, que também tá na promoção, R$29,97. Aí esse aqui saiu R$30,53. Esse outro R$33,93. Esse outro R$31,23. E esse outro R$29,07. Calabresa. 2 quilos de calabresa? Isso, 2 quilos de calabresa. 1 quilo aqui e 1 quilo aqui. Aqui saiu R$19,79 e esse outro aqui R$23,44. E o quilo tá R$19,97.
Dia seguinte, chegou as compras. Na verdade, o moço veio entregar aqui, era 9h30, só que 9h30 da noite todo mundo já tava dormindo já. Aí ele trouxe aqui de manhã. Aqui está 2 pacotes de arroz, 3 pacotes de feijão. Esse pacote de feijão aqui saiu cada um R$3,95. O pó de café, eu tô com a notinha aqui, gente. O pó de café, deixa eu ver aqui se eu acho. Que eu não gravei pra vocês lá, né? O pó de café. Aqui, ó, R$14,97 pó de café. E o feijão saiu R$3,97 cada um. Compramos 3 salgadinhos desse daqui, né? O Fufura, que vocês viram. E cada um dele saiu... Cadê? Eu lembro que ele passou por... Primeiro aqui, ó. R$2,29. 2 óleos. E o óleo saiu R$5,17. O detergente, né? Como vocês viram, 3 detergentes, mostrei pra vocês o valor. Papel higiênico também mostrei pra vocês o valor. E papel toalha, comprei 2 pacotes desse aqui também, mostrei o valor. Só não mostrei pra vocês o valor do sabão líquido, né? Que é esse sabão aqui, ó. Ele custou R$15,99, R$16. E a Alice acabou pegando aquelas batatinhas, chips, só que aquela do grande mesmo, ela não quis, porque não. Aí a do grande saiu 3 e... Deixa eu ver se eu acho aqui... Aqui, ó, 3,49. Aí no total gastamos 448,89. O arroz... Não falei pra vocês o valor, né? O arroz está R$22,97 cada um. Então, 2 pacotes. R$22,97. Foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!